Bem-vinda, bem-vindo, Receita do Padre, com você na TV das Bênçãos do Pai. A gente começa sorrindo, alegre, porque essa cozinha aqui é uma lereia daquelas boas. E a sua casa? Tá feliz? O povo tá entusiasmado, conversando, proseando, alegrando-se nas coisas de Deus? O Pai Eterno quer-nos mulheres e homens cheios da alegria da vida que Cristo Jesus garantiu-nos morrendo por nós, dando sua vida na cruz. O Santíssimo Redentor, que Santo Afonso encontrou nele a grande inspiração para fundar a sua congregação dos missionários redentoristas e vieram parar há quase 130 anos aqui nas terras goianas para anunciar o Evangelho, o amor, a obra da redenção. Bem-vinda, bem-vindo. Na TV Pai Eterno, você agora aprende uma receita que eu tenho, assim, orgulho de ensinar, sabe por quê? Porque são receitas com coisas muito do nosso quintal e da nossa terra. Um filézinho de tilápia, olha aqui, filé de tilápia, servido com um purê de banana da terra. A banana da terra já está cozida, eu vou te mostrar uma técnica muito bacana, muito prática, para fazer esse purê e servir isso com um aroma bem forte de pimenta, salsa, limão e azeite. Você não tem noção do sabor que vai ser. Bem-vinda? Anote aí os ingredientes. Tilápia com purê de banana da terra. 500 gramas de filé de tilápia temperado com alho e sal. Purê de banana. 500 gramas de banana cozida. Essa aqui foi 5 minutos na pressão. Depois, leve numa frigideira, frite o alho no óleo, coloque as bananas, o leite de coco e amasse até virar a pasta da textura que você preferir, mais ou menos mole. Está pronto o purê, salpicado com uma pitada de sal e pimenta do reino. O molho, para cobrir na hora de servir, suco de um limão, salsa picado bem pequenininho, azeite, sal, manteiga e pimenta. Pronto, o almoço está servido, altamente saudável, equilibradíssimo nas combinações e também no peso dessa digestão, que é para satisfazer, mas não é para desequilibrar a ordem do corpo, porque o corpo deve ser um aliado da alma e não um inimigo. Você fica rezando para a alma ficar bem. Mas na hora de comer, você nem olha para o Pai Eterno e chapa na comida comendo só coisa que estraga a saúde do seu corpo, nunca vai ter alma sadia, nunca vai ter mente saudável. Para ter mente sã, o corpo precisa estar são. Para ter alma sadia, é preciso que a mente, o coração, o corpo estejam sãos, inteiros, cuidados, saudáveis, equilibrados. E é isso que a gente faz. Enquanto eu lavo minhas mãos, você dê uma olhada nos nossos ingredientes, que já vou para a receita. Para você entender a minha extravagância de uso do alho com casca e tudo. Olha esse aqui super protegido na casca dele. Olha esses aqui, olha. Fechadinho, bem protegido. Aí você vem e tira essa casca. Quase que como descascar uma verdura ou uma fruta. Fica assim, a casca fininha está lá dentro. E você pode fazer para esse alho assim, ó. Você acredita nisso? Tô ralando a cabeça do alho inteirinha. Ele vai despencando, mas é normal, preocupa não. Olha aqui.
Você tem coragem de comer alho assim? Hein? Me fale. Arriscaria? Essa casca de alho, ela vai desaparecer, eu te garanto. Ela não vai ser um elemento desagradável na sua receita. Ela costuma soltar alguns dentes de alho soltam, não tem problema. Você rala individualmente depois, ou, se preferir, simplesmente faça assim, quer ver? Faça assim. Joga pra lá. É assim, moçada. Te garanto. Aí você pega e põe sal aqui dentro. É um tanto bom. Mistura bem. Traz o óleo. Mistura bem. Faz essa pasta assim. Tá pegando aí bem? Jogou aqui. Não tem grandes surpresas. Misturou aqui. Que cheiro bom. Que cheiro bom. Só isso. Alho e sal e óleo na tilápia. Não precisa mais do que isso. Ficou bonito? O cheiro tá maravilhoso. Reservou, tampou. Enquanto isso, nós vamos para fazer o purê. Mas vou lavar minha mão primeiro. Segura aí. A banana já cozida, banana da terra é maravilhoso, eu gosto demais de banana da terra. Você pode deixar umas duas fatias dessas, dois pedaços de banana desse para depois fazer o acabamento final, a decoração do prato, não fica ruim de jeito nenhum, ok? Agora você faz esse movimento, amasse. Força, pá. Cria coragem. Enquanto eu amasso aqui, você anota aí. 62-3506-9800. 62-3506-9800 é o WhatsApp. Você anota esse número, salve esse número e fale conosco o tempo inteiro. A vida inteira, esse vínculo nosso está criado, você conosco e nós com você. No trabalho de evangelização do Santuário do Divino Pai Eterno, em Trindade, Goiás. O único santuário no mundo dedicado ao título de Santuário do Divino Pai Eterno. Também você pode entrar no portal paieterno.com e descobrir lá no nosso portal, nas nossas redes sociais, no Instagram. Você tem um monte de possibilidades para conhecer a obra de evangelização. Vem cá comigo. A gente faz isso aqui. E olha, esse purê, regra de purê, minha gente, é simples, né? Você sabe. Ele tem... A novidade do purê é ele. Que a gente vai fazer isso trazendo para cá agora. Coloco aqui. Aí não. Uma pitada de sal. Coloco o leite de coco. E vem comigo pro fogo. Se precisar, eu vou acrescentar depois. Se não quiser que fique forte demais,
o sabor, eu vou acrescentar um pouquinho de água morna. Porque essa banana, ela não tá, eu não encontrei banana no ponto que eu gosto para fazer purê, que é ela quase, na mentalidade de quem não conhece, quase perdendo. Vamos lá. Começou a ficar firme, um pouquinho de água morna. Se colocar mais leite, vai pesar demais no sabor. Vai tirar o sabor da banana. Então, nós não queremos que fique sem o sabor da banana. A gente quer o sabor do coco, do leite de coco, mas nós queremos também o sabor da banana, ok? Agora é aquela paciência própria de cozinheiro, e mexendo até alcançar a textura que nós queremos. Já te mostro. Minha gente, olha a cor da banana. Tá vendo? O amarelo tá ficando acentuado. Agora é hora de você acrescentar o azeite. Na proporção que você perceber que é importante para dar uma textura mais tipo gelatinosa no purê. Mexemos mais. O tanto de purê ou o tanto de azeite é você que vai decidir sempre, tá? Eu já fiz e não fica ruim de jeito nenhum. Um fiozinho de azeite de dendê dá uma aromatizada muito curiosa para a hora de comer. Vamos ver que sabor que tá. Bom. Mas precisa cozinhar mais. Isso aqui. Você é daquelas pessoas enjoadas que quer o purê absurdamente fino, sem nenhum carocinho, pega o mixer e vem e tritura ele agora e sirva ele sem nenhum. Eu prefiro muito mais todo tipo de purê, de batata, de inhame, de cará, de abóbora. Eu gosto de comer sentindo os pedacinhos da fruta, da verdura que está lá no meio. Pronto, feito o purê, eu vou passar para outra frigideira, porque eu vou precisar dessa aqui para fazer o meu peixe. Segura lá, que já está pronto o nosso purê de banana da terra. Minha gente, agora nós vamos fazer aquele molho que eu disse para o acabamento final, para depois passar o peixe. Porque, senão, a gente depois demora para fazer e esfria o peixe. Então é melhor fazer logo. Agora nós precisamos de salsa. Salsa fininha. Tem um pouco de coentro aqui, mas eu vou precisar. Eu quero muita salsa. Já está lavada. Para mim, o maior guru de inspiração para a cozinha, que me marcou profundamente, que me fez criar coragem para a cozinha, é aquele inglês, o James Oliver. Eu tenho boa coleção, porque ganho, o povo que assiste o programa me dá muita coisa dele, porque acho que, lógico, eu sou uma cópia barata do James, mas eu sou encantado com o padrão do que ele inventou. Ele fez uma... Depois teve outras crises, porque vira estrela, pop, e todo mundo que vira estrela, você sabe, nós não nascemos para ser estrela, nascemos para ser gente de pé no chão, na realidade da vida. Mas ele fez um trabalho formidável nas escolas da Inglaterra,
consegui um projetaço para trabalhar esse tema da merenda escolar na Inglaterra. Foi impressionante, sofreu uma pressão tremenda por parte da indústria do alimento, especialmente dos alimentos processados, que viam nele um inimigo do sistema, como sempre, né, minha gente? O sistema sempre quer ser mais forte do que todas as... Cadê? Do que todas as forças de inspiração das coisas do mundo. Mas esse rapaz, ele ia para as hortas, vai ainda, ele tem programas maravilhosos, para as hortas, no quintal, no jardim, ele inventa comida na liberdade mais extraordinária do mundo, em qualquer ambiente, sem nenhum remorso, ele chega com toda a coragem e ousadia para falar de alimentação saudável. É isso aqui, azeite, sal, limão. Preciso um pouquinho mais, porque esse é o molhinho do acabamento, ok? A gente mexe assim, e isso aqui ainda vai ser levado ao fogo. Nós vamos esquentá-lo bem, porque vamos deixar aqui marinando. Vamos esquentá-lo bem e depois a gente vai pôr aqui. Porque essa manteiga de leite, que eu não posso, mas é maravilhoso o sabor. Essa manteiga que vai dar aquela textura cremosa a esse molhinho para jogar sobre o peixe e o purê. Ok? Segura aí que a gente agora vai para a aventura de preparar o peixe, para eu não esquecer de jeito nenhum. Eu vou colocar aqui 3 pimentas, que depois, na hora de fazer o acabamento, eu vou precisar delas. Agora, organizo aqui, bora pro fogão, passar o filé e fazer o acabamento do prato. Comida boa, é bom demais. Mais um olhinho de sal, faz bem para reforçar. E aí, o que você manda? O que você serviria? Não sendo um filé de tilápia, pode ser um filé de tucunaré, de curvina, de caranha. Pode ser da sua invencionice aí, fica bom. Preocupa não. Mais importante, sabe o quê? É a gente fazer uma comida com amor, carinho e zelo daquilo que a gente tem condições de fazer. E sempre vai ser assim, a partir do que é possível para você, na sua cozinha, nas suas condições de alimentação, mais nada, minha gente. Esse negócio de que só vou ser feliz no dia que comer aquelas coisas, com aqueles temperos, com aqueles ingredientes, besteira. Comida boa é que a gente tem. Não tenha medo disso. A melhor comida do mundo é aquela que é possível, que o Pai Eterno nos concedeu a graça de tê-la para hoje. Comer agradecido o pão de cada dia. Olha que bonito. Cheirou a beira de rime aqui, minha gente. Cheirou aquela despedida doída do Araguaia. Quando a gente vai, último fim de semana de agosto, para despedir do Araguaia. E cria coragem de ir lá, desmontar o rancho. Despedir dos últimos que estão lá. Ô, trem doído que é esse rito.
Minha gente, olha isso aqui. Eu trouxe, o peixe está pronto. Agora, vou trazer para cá, senão ele passa. E vou dar uma... a nossa pimentinha do reino de Santa Cruz de Goiás, porque peixe combina muito com isso. E um pouquinho na banana também, porque essa pimenta do reino na banana, ela dá uma realçada muito curiosa, aguça o paladar da gente de forma muito, muito interessante. Peixe pronto, purê está pronto, trazemos para cá. Opa, quase derramou fora. Foi na medida. Eu deixo aqui porque não quero que esfrie. E já trago essa frigideira para cá, porque quero que ela seja... vou colocar esse crivo. Assim. Aqui preciso de um fogo mais bruto. Agora, assim. E agora é hora do segredo desse molho para a cobertura final. Pimenta, pegar uma faca, cadê? Pata doidinho da cabeça com esse cheiro de araguaia. Não vou cortar a pimenta pequena demais para não estragar o gosto. Precisa dessa frigideira bem quente. Bem quente. Não pode ter remorso, não. Essa... importantíssimo. Não usar as colheres que já foram no peixe, na banana, para não comunicar o sabor de uma coisa para outra coisa, para ter a novidade, o impacto. Tem gente que usa as mesmas colheres para tudo quanto é prato. E aí você tira a originalidade importantíssima de cada prato. Agora vem para cá. Isso não pode demorar muito. É só para assustar isso aqui. Minha gente, a cara desse molho, com essa pimenta, o sabor tá maravilhoso, não tá entendendo. Traz para cá, é quente assim mesmo, apimentado assim mesmo. Vem comigo que eu vou te servir, prepare aí. E assim a gente chega ao ponto máximo de... precisa de mais delicadeza, padre. Vamos pegar uma espátula, porque peixe não é assim, seu padre, que faz com ele. É assim. Vem cá comigo. Só levanta aqui. Isto. Mas antes a gente vai... já ia esquecendo a sequência, ó. A sequência é essa aqui. Essa aqui. Desse jeito. Aí você põe esse molho em cima do purê da banana da terra. O cheiro tá maravilhoso. E aí sim, você vem com o filé de tilápia desse jeito aqui. Vou fazer mais outro. No fim do programa, no limite da hora, mas deu tempo, a gente já vai despedindo de você, dizendo que é bom demais ter você por aqui. Você faz essa reservinha, essa lagoinha aqui, ó, com muita pimenta para pôr o peixe.
O Rogerinho veio hoje para mastigar essa pimenta feliz, que só uma coisa. E eu me despeço de você, pedindo que o Pai Eterno te abençoe, que o Pai Eterno te guarde e que você esteja sempre conosco, todos os dias, aqui na TV. Na TV, que é a casa do Pai na sua casa. Beijo. Bom apetite!